gosta, não? Nós estamos em game. Hoje mesmo eu acabei um jogo com Monster Kill, velho. É 32. Nossa. Foi cagada. Nossa, o cara fica saindo da partida. Ai, minha canela coçando. Roubei isso aqui. Vamos terminar aí, entra no 3. Tá. Motociclo. Não sei o que. Nossa, tô errando feio. Nossa, vesgueira. GG. Nossa, esse cara já tá chato, velho. Entrar em qual? A 3.